O Léo não sabia. O baita cara que a gente tem aqui no Palmeiras sendo homenageado não só com a cabeça. Terceira rodada do Campeonato Brasileiro. Vamos às escalações de Palmeiras e Corinthians e a arbitragem. Árbitro Milton Pereira Sampaio. Assistente 1, Guilherme Dias Caruso. Assistente 2, Nailton Júnior de Souza. Quarto árbitro, Douglas Marques das Cores. Árbitro de vídeo, Pablo Ramon Gonçalves. Assistente de vídeo, Flávio Gomes Marroca. Corinthians. Nascemos para esta idade, pelas nossas raízes brasileiras, e fomos obrigados a mudar de nome na guerra. Escalar preconceito contra a nossa origem. Nós colocamos em campo o talento e o amor pelo futebol. E a arrancada foi heróica. Morremos líderes.